Se ligam, galera! Sou o Gui Shooter! Galera, nesse 11º vídeo eu vou mostrar o 11º local que vocês poderão lootear armas ilimitadas no Dead Island. Antes de começar, galera, veja o meu inventário. Ele está completamente vazio e já já ele estará totalmente cheio de armas. Agora vejo, galera, a minha localização. Estou bem aqui, ó. Deixa eu centralizar o mapa no meio da tela para vocês se localizarem melhor. Agora sim, aqui no mapa da selva, galera, e nessa área onde estou circulando com o marcador, se chama Aldeia do Rio. E nas proximidades de onde estou, tem 4 caixas de armas que vocês poderão luteá-las. E para vocês, galera, fazerem esse 11º glitch, vocês deverão avançarem na história do jogo e vocês deverão aceitarem essa missão primária, Soldado da Fortuna, que vocês deverão interagirem com o NPC Matutero. Ele está bem ali, ó. Aqui é a cabana dele. Bora até ele. Fala aí, Matutero. Vocês poderão lutear aqui dentro? What do we have here? Fala de novo aí, Matutero. Fala, meu filho. So, did you take care of your business? Sabia que você ia falar de novo. Aqui, galera, tem bem esse projeto de arma. Mod alavanca elétrica. Alavanca é um pé de cabra. Peguei. Tem mais um álcool aqui. Esse outro loot aqui. Após, galera, vocês terem interagido com esse NPC, o Matutero, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. Vocês usarão esse ponto de controle que foi criado. Ponto de controle, melhor dizendo, que foi criado para vocês fazerem esse 11º glitch. E antes, galera, de vocês interagirem com ele nessa missão primária, essa porta ela fica trancada, não tem como acessá-la. E após vocês interagirem com ele, aceitando essa missão primária que eu mostrei a vocês, essa porta ela passa a ficar disponível. E aí vocês poderão lootear as 2 primeiras caixas de armas que estão aqui atrás dessa porta. Ambas são de níveis 1. Uma faca de nível verde e essa chave inglesa, também de nível verde. Essa chave inglesa é uma arma pesada, por isso que ela tem pouco dano. Bora até a terceira caixa de arma. Ela fica pra cá. Ela está aqui em cima dessa outra cabana. Aqui está ela. A quarta e última caixa de arma, galera, que eu vou mostrar a vocês, ela fica um pouco mais distante. Foi por isso que eu deixei ela por último. E para vocês, galera, interagirem com essa quarta e última caixa de arma, vocês deverão aceitarem e fazerem uma missão secundária de um NPC, de um dos moradores dessa aldeia do rio, para vocês poderem acessarem essa cabana, que é onde eu irei. Essa cabana só é acessível através dessa missão secundária. Como eu já fiz a missão secundária em questão, eu posso acessá-la, que é essa cabana aqui. Aí vocês deverão, nessa missão secundária que eu citei, não sei o nome dela, que eu não lembro, vocês deverão, opa, peguei um kit médico, limpar aqui essa cabana. Vocês deverão matar alguns zumbis que estarão aqui dentro. E a quarta e última caixa de armas está bem aqui, ó. Aqui está ela. Vejam que agora eu estou com 4 armas no meu inventário. E após, galera, vocês terem pego as 4 armas, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês. E aqui no menu principal, é só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. E agora é só vocês fazerem tudo de novo. Sendo que agora eu vou começar por essa caixa que está para cá, porque ficará mais rápido, galera. Eu fui primeiro nas 2 primeiras anteriores, porque eu tive que explicar o que eu expliquei para vocês. Let's open this up. Agora vou até as 2 caixas de armas que estão aqui atrás dessa porta. Vocês poderão sair por aqui por trás. E ao invés, galera, vocês descerem aquela escadaria ali, vocês poderão fazer cortar um caminho aqui, ó. Só vir pra cá, ó.
virem por cima dessas rochas. Só cuidado, galera, para vocês não caírem direto, porque se vocês caírem, é morte certa. E dessa forma, eu cortei o caminho, como vocês viram, e não precisei descer para aquela escadaria lá, ó. E já estou aqui, ó. Já estou aqui na cabana. Essa é a forma mais rápida. Vejam, mais uma vez, que agora eu estou com 8 armas no meu inventário. Vou fazer o mesmo procedimento, saindo da partida e retornando para ela. E agora é só lutear tudo de novo. Qualquer coisa me ajuda e deixe que seja algo bom, né? Com um bom, uma arma com um bom dono. Já abro logo aqui a porta. Opa, abriu pra dentro. Ah, não dá pra passar não. Ah, sabia, abriu pra dentro. Que bosta. Eu desci correndo, galera, porque eu estou acostumado. Só façam isso caso vocês também estejam acostumados. Senão, como a personagem tem... Qualquer um dos personagens que vocês jogarem no jogo tem a corrida deslizante. Se vocês não estiverem acostumados, o personagem que você estiver jogando ou a personagem irá deslizar ali nas pedras e irá cair direto. E aí é morte certa. Veja que agora, galera, eu fiquei com 12 armas no meu inventário. Saindo e retornando para a partida. Maybe there's something inside. Vai, fecha logo essa porta. Olha só a corrida deslizante, fez eu descer pra cá. Tá de brincadeira. Ainda bem que não foi pra cá, senão eu ia cair direto aqui e ia morrer. Ainda bem que tinha que as tábuas, né? Aqueles tocos de árvores, pequenos troncos, que impediram que eu descesse direto. Senão eu teria morrido. Mas não teria problema, porque eu não tô jogando a gameplay. Só estou usando esse save game para demonstrar a vocês. Só que ia atrasar um pouco mais atrasar um pouco mais o vídeo. Veja, galera, que agora eu fiquei com 16 armas e vou fazer o mesmo procedimento. To look. Our friends boys shoot the hell out of anything that moves. Fecha, já abre a outra. Não tem como pegar essa arma, galera, porque eu já estou com o inventário cheio. Ela tem 303 de dano. 303 de dano. Melhor dizendo, agora é só ver alguma arma que tem menos dano. Essa aqui mesmo. Se não me engano, foi a primeira que eu peguei. Ou a segunda, sei lá. Tem 181 de dano. Descartei e pego essa outra.
479 de dano. Vou descartar essa aqui que tem 198. Não vou ver se tem alguma outra com menos dano que essa aqui pra baixo, pra não prolongar mais o vídeo. Mas tem essa aqui, ó, com 171. Acabou mostrando sem querer, mas já descartei. Vejo, galera, que eu fiquei com, agora que eu fiquei com o inventário cheio, que no começo do vídeo eu tinha dito que ele estaria totalmente cheio de armas, e de fato está. E agora, galera, eu vou fazer mais uma vez para mostrar a vocês que vocês poderão fazer a mesma coisa, mesmo com o inventário cheio de armas. Essa arma já tem um bom dano. Aí já descarto essa outra arma, que é justamente, galera, o que eu fiz anteriormente. Ó, descarto essa. Deixa eu ver se pra baixo tem mais uma outra com pouco dano. Tem essa aqui. Não, 287. Essa outra, 196 de dano. Essa aqui será a próxima que eu irei descartá-la. Eu pego essa com mais de 470 de dano, 477. E aí vocês poderão, galera, fazerem isso quantas vezes vocês quiserem, precisarem, mesmo com o inventário cheio de armas. É só vocês descartarem as armas que tiverem menos dano e pegarem as que tiverem mais dano. Agora tem esse revólver. Vou pegar só por pegar. Descartei aquela arma que eu tinha dito. Ó, 306 de dano. Vou descartar logo essa aqui, 254. Pra não prolongar muito o vídeo. Pronto. E é só vocês fazerem isso até vocês ficarem, galera, com o inventário de vocês cheio de armas. E todas, ou a maioria delas, com danos altos. Ou até mesmo, com níveis altos. Aí ficará a critério de vocês. .223, acho que tem pouco dano. Acho que eu tenho arma com menos dano que essa, do que isso não. Tem não. Mesmo assim, galera, não tem problema, porque vocês já conseguiram entender como que faz. E vocês podem ver de novo que eu estou com o inventário cheio, com 18 armas. E se eu fizesse isso, galera, mais vezes, estaria, no caso, ficaria, melhor dizendo, com a maioria das armas, que já estou com bastante armas, com bastante danos. E ficaria com todas elas, ou a maioria delas, com danos altos. Apesar que tem várias armas aqui que ainda tem 200 e pouco de dano. E aí vocês poderão fazer a mesma coisa, galera. Galera, esse foi o 11º vídeo que eu mostrei para vocês, o 11º local. Para vocês lutearem armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora. E voltarei em breve com o próximo, que será o 12º local, para vocês lutearem mais armas. Maneiro. O mar, show de bola. A ilha também é show de bola. Que no caso a ilha da selva. Não deixa de ser uma ilha, né? Tamo junto, galera. Vou dar uma mergulhada. E até lá.